Cimento para construção civil feito com lixo, que promete ser mais resistente e autossustentável, é visto como uma ideia inovadora para fabricantes que buscam matéria-prima menos poluentes. Essa aqui é a vantagem. A gente pode utilizar um resíduo que tem essa composição majoritária. O cimento Portland não, a gente só usa o calcário. Isso acabou barateando o custo de cada fábrica em torno de 20%. A ideia é montar mais 3 laboratórios iguais e, em breve, com a emissão do selo do Inmetro, que ainda é feito no Rio de Janeiro. Então, a gente trabalha nessa parte pré-teste ainda, né? Então, toda a gente pode estar trabalhando junto a essas empresas. Então, esse pré-teste em componentes para que ele possa desenvolver e, em seguida, aí, o teste final para a aprovação no Inmetro. Reduzindo o custo logístico nesse desenvolvimento de novos produtos, né? A meta é colocar o Amazonas no topo da inovação do Brasil e do mundo, com avanços na logística que atrai apoio à ciência e tecnologia. A gente trabalha junto em rede para tentar alavancar a ciência no Amazonas, mas todo o apoio de infraestrutura sempre é bem-vindo. A gente ainda necessita de fazer algumas análises, algumas caracterizações fora daqui. E aí a gente sabe que a nossa logística é um pouco complicada, né? Então, às vezes, inviabiliza algumas pesquisas. O P&D está crescendo e, assim, isso é muito bom, porque a gente tem oportunidade de alcançar, né, outras áreas de atuação, mas poderia ainda e pode ainda ser melhor. Então, isso, acho que a popularização mesmo da pesquisa, ela é importante, porque muita gente não conhece, não sabe que a gente pode fazer isso que a gente faz aqui. No meio da Amazônia. Isso, exatamente.